Na realidade, ele é uma criança, um bebê de 5 anos, carregando 80 quilos, no peso de um adulto. At 178 pounds, Misael Caldonio Abreu weighs more than the average adult male. But Misael is only 5 years old, and his bulk may be due to a rare genetic condition. Na verdade, desde que ele nasceu, ele sempre engordou muito. Desde bebê, mesmo mamando no peito, que ele mamou até 6 meses no peito, mas começou a engordar mesmo depois de 1 ano e meio. Que aí começou a preocupar, que ele começou a ganhar 3 quilos no mês e ele foi ficando pesado. Doctors believe that Misael suffers from Prader-Willi syndrome, a condition characterized by obsessive eating and an insatiable appetite. A condição atual dele hoje, do Misael, o Misael é uma criança com uma obesidade mórbida, é que ele tem uma compulsão alimentar. O Misael come o dia todo. A cada consulta ganha muito peso. 5 quilos às vezes entre uma consulta e outra. And the complications of the syndrome can be fatal. Condição dele complicada. A gente sabe que a gente pode perder ele de uma hora para outra. Essa noite mesmo ele estava dormindo e eu estava olhando para ver se ele estava respirando. O coração dele trabalha imprensado, sufocado. Então, se nós não tivesse cuidado que a gente tem com ele, a 90% ele já tinha partido. Now, Misael must stick to a low-fat diet and walk for 40 minutes every day. A parte mais difícil está sendo para nós hoje, eu acho que é um pouco a alimentação dele também, que é muito caro. E a gente tem uma dificuldadezinha financeira, então fica muito pesado, paga aluguel, fica meio pesado, mas graças a Deus estou fazendo esforço, fazendo de tudo para poder dar o que os médicos passam para ele. Ele é a felicidade, a nossa alegria, ele traz um prazer para dentro de casa. Não tem como explicar, é uma dificuldade que a gente tem, é uma luta, é que a gente tem que carregar isso aí, mas a nossa alegria é o que. Prader-Willi syndrome has no known cure, but Misael's parents and doctors hope that one day he might be able to lead a normal life. Então, minha esperança é de ver uma criança normal. Porque às vezes eu choro muito, né? Porque a gente quer ajudar ele. Eu acho que o Misael pode ser ajudado por alguém de fora do Brasil, na parte tanto da parte médica, né, para auxiliar o diagnóstico, quanto da parte econômica. Para ser submetido a testes laboratoriais, genéticos, que porventura ele ainda não tenha sido submetido. Tenho muito orgulho, porque ele é uma criança assim, que não se entrega, né? A professora falou comigo, ó, mãe, tudo que as outras crianças fazem, ele quer fazer. Né? Então ele não quer ter limites, assim, quer ser uma criança normal. Eu admiro muito ele, meu filho. Vivo dia, noite, pro meu filho. Que ele é especial. Meu filho é especial.